부풀하게 아니 잠깐 잠깐 아니 뭐 그래?
되더라.
experience.
were drinking pints of gin and stuff. July the 27th. I just want to do that. And she's pretty tight, man. Thank you.
workshop. And then this. Pelo menos algumas pessoas já têm internet, né? Pergunta se o Bruno vai querer. Ele vai querer? Já tem internet ou não?